Talvez minha mãe me disse que se eu tivesse metas e objetivos, eu conseguiria prever meu futuro e minhas condições. Consigo prever que se eu treinar, vou ter um corpo perfeito. O tempo é precioso para quem vive sem ele. Eu não perco meu tempo. Tempo é dinheiro. Às vezes eu perco meu tempo me comparando, esquecendo de mim mesma e de todos. Em meio à multidão, sinto-me sozinha, mas deixo o tempo passar, porque me perco e não sei o que busco. Mas o tempo continua passando e não volta. Retorno à minha rotina e sigo prevendo meu sucesso. Naquela tarde, eu não previ a morte da minha avó, que gostaria de ter tido um tempo comigo. Busquei tanto tempo para o sucesso, mas perdi muito tempo em momentos ao lado dela, que não vão voltar.
Será que continuarei buscando tempo e dinheiro? Queria poder voltar no tempo para restaurar os momentos que perdi com aqueles os quais seu tempo estava chegando ao fim.